Alabreve. Consinta, amor, em dar-me o que me tem, não já de sua oferta e resgate maior, senão também do que colhido em nós é fúria aberta calma de seu aço. Consiga, amor, ungí-lo de seu laço, como se em nós cingira o menos fácil de guardar textura em que se guarda e faz. E possa mais, amor, que de confisco e ligadura, pura coisa de passe mais se tira do que se não conhece. Dê-nos ao que nos tece, e breve seja embora o que mais cura terá de convergi-lo a amor, sede completa, e que seu furso, agente de seu preço, pouco de nós lhe deva, salto avesso, saiba amor reunir o que foi muito e fero, e seja então tudo tranquilo. Pastoral com Emily Dickinson. A severa alameda abre os braços em ti, entre os ramos de seda, a que a chuva te uniu, nos dobramos à terra, que tentara cobrir-te e o amor te desenterra e encontramos-te aqui. Tênues veios eternos contam coisas de ti, que domaste os invernos e soubeste sem fim a certeza das eras, que desdenham florir, pólen alto que eras e não eras daqui, que retiro nas asas quando pousam em ti, entre limos e brasas, ensinaste que assim solitários teares permitiam fluir no veludo dos ares, vens e vais, Emily. Prometheus Square. Quem sobrevive em vão desse líquen se nutre em que se rói abutre intacto o coração. Ouve a absurda mão no hífen da lembrança tecer do que destrança a oblíqua comunhão. O perdido, o que não guardou cor ou aroma, eis a sorvida soma, a mansa insurreição. Descorçoado o chão em que pisava o oculto, não somos esse vulto, mas quem somos então? Arcabouços. Livres de nós, por dentro, as solidões e os restos no cercado da memória, e mais que tudo livre é a cinza com certeza a se pensar que basta e vive, ou não, por todos os lados. Livre dentro de nós. Tanto melhor, pois que mitologia bastaria se no tempo errado a mão cerrada e nós, por um plano perfeito, nos livramos entre arestas e o humilde fim de chamas que nos serve de voz e era um contrafeito espaço para nada, ou com tão pouco que em tudo de repente era-se outro e cada um mais só ficava-se a sós. Nem se arrasta o que sobra com mais rosto do que no fundo do cristal se refletira. E quem nos diz que nunca foi mentira, se nos desempenhávamos com graça, trocando por um resto hilariante tudo quanto passava e passa, e é o mesmo rosto entre a bateia e a superfície as cintilantes margens de coisa alguma. Dai-nos, uma por uma, aquelas graças que empilhávamos no peito, e os cravos do ridículo, e o lenho de trejeitos, e os espinhosos ritos de saliva, e a fala avulsa, e a cara impressa em cotidianos de ido e oco, e o mais pelo que nos trocamos, e foi sempre tão pouco, por onde de joelhos, bem nus, nos devolvamos, ao mais secreto, ao mais humano, ao mais sem culpa. Nem tão livres de nós, mas com razão muito mais grave, toda a equação do ser seria um salto sempre, por vazios alpendres, e a vaga voz que urdíssemos, um remoto solfejo entre lábios e limos, muito acima de portas, sem precisão de chaves. Louvor a uma urna fúnebre. Hart Crane. It was a kind and northern face. Era um rosto nortenho e doce, em que se misturavam o encanto do pierrot de olhos de louça e o riso franco de gargântua. Os mansos corcéis do tufão que soltava sobre mim, sem freios, entendo-o hoje, eram heranças, não, meros sonhos ou devaneios. Certa vez a lua, no vórtice mais inclinado da colina, fez-nos pressentir que nos mortos algo de vida não termina. Coisas d'alma, um repositório comentado insistentemente pelo relógio do crematório, sem de todo excluir os presentes. Louvando o último descanso, cantando glórias. Ainda assim, e tenho em mente o ouro sem fim de uns cabelos, já não lhe alcanço. Rever o rosto, a fronte vincada, sinto falta da seca estocada, das abelhas contra o campo branco. Quanto a estes bem-intencionados estros meus, não lhes tenham dó, somem-nos a fumaça outonal dos confins da cidade. Afinal, eles não são troféus do sol. Petrópolis, verão de 1959. Preciosismos.
Preciosas, todas as categorias do isento se desatam. Ridículo riso, ridículo lábio, e o gesto é a proporção, etc. Ridículos. Ridículo risível, o grave, o inconforme, ridículo nascente, nascer, o ter nascido, e as fórmulas secretas infalíveis, prementes, satisfatórias, débeis, ridículas. Ridículos, o ser e o seu não ser, o pré, o consentido, o buscado, o ridículo, o sério e sua cara, o mago e seu consolo, o vivo e seu sigilo, de perda e no perdido, o ridículo mesmo, e ainda do ridículo, aquele desdobrado de se saber ridículo, o ridículo e o outro. De ridículo faz-se o nosso, e o que se fez, sem nós já se refaz ridículo, e então somos. Que resposta lhe ocorre, se o ridículo é ridículo em ato, e não o eco, o desacerto, o fluxo, tudo categorias do ridículo apenas, nada, mas infinitamente unos, vamo-nos de mãos dadas, dança de absolutos, ao encontro da foice de ridículos ungidos, que o estrépito da morte ainda é ridículo. RIDICULOS. Baixaremos ao sangue intransitável, sorrindo. Ponteio. Em que ritmo vai-se e em vão se vem? Estamos em compasso, redimidos ou interlimitados nos trocamos por medida e convívio? Chega-se, foi-se, acaso conosco era possível? E se fôssemos outros, em que nada seríamos? R.M. Hilke, 5 sonetos a Orfeu, 1 de 2. Und fast ein Mädchen was und ging hervor. E fez seu leito em meu ouvido, e era uma criança quase, que surgira da harmonia, do cântico e da lira, e brilhava entre véus de primavera. E em mim dormia, e tudo era seu sono, as árvores um dia admiradas, o sensível distante, as planícies pensadas, e cada espanto em mim, cada abandono. Ela dormiu o mundo. Ó tu, conforme que leia reclinaste, que ela nem pedia que acordasses, veio e dorme. Onde sua morte, e a refarias sem antes perder teu canto a doce frase? De mim se vai, aonde? Uma criança quase. Ars poética. Quantos cacos do tempo essa fogueira de ângulos, essa análise, essa corte preciso entre os motivos, a açucena, medida entre os conceitos dobre a dobre, celebrações que imitam uma violência, no ato vivo da beleza correm entre as palavras, camuflando apenas a cinza protelada, o ai que morre, tudo pousa no fundo e um limo o cobre, e as lentas descrições do esquecimento derivam junto ao pó e tudo sofre, e a era seca e o muro cai por dentro, mas certo incêndio solitário pode, a seu vitral sem face, atar o tempo.